الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا ومولانا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله كما هداكم لعلكم تشكرون صدق الله العلي العظيم قال ابن عمر رضي الله تعالى عنه سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا يوم العيد هذا يوم الوعيد صدق النبي صلى الله عليه وسلم queridos irmãos, irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Depois de mandar bênçãos ao Nabi Karim alaihi salatu wassalam, nós estamos já a escassos momentos do Ramadã. É tempo do Ramadã, está a despedir. É tempo de boas ações, estão-nos a despedir. E queremos falar mesmo sobre algumas lições de Eid, Salat al-Eid. Salat al-Eid significa oração de festa. Salat al-Eid, Eid de quem? Eid dos 30 dias, a festa dos 30 dias que passamos a fazer um grande desafio, um grande trabalho, uma autodisciplina espiritual e passamos 30 dias sem comer, sem beber, tivemos um convívio um pouco restrito, disciplinado e organizado, estivemos virados atentamente a Allah subhanahu wa ta'ala, então está a chegar ao fim. Chegando ao fim, precisamos agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala. A festa dos muçulmanos, a festa do Eid al-Fitr, transcende festa, mas acaba sendo agradecimento de Allah subhanahu wa ta'ala da parte da oportunidade que nos deu, nós fazemos parte daqueles que passaram estes 30 dias adorando Allah subhanahu wa ta'ala de uma forma árdua. De uma forma árdua. Então, isso chama-se Salat al-Eid. Então, forma de agradecer Allah subhanahu wa ta'ala, para nós chamamos isso, transformamos em uma festa. Transformamos em uma festa. E como é que se faz esta festa? A festa, a primeira condição para acontecer, tem que se testemunhar a visualização da lua do Shawwal. Esta é uma das lições que temos que ter em consideração. Esperar o mês de Ramadã terminar e fazermos o Eid na presença da lua do Shawwal. Essa é a primeira condição. Mas esta festa, como Nabi Karim alaihi salatu wassalam diz, kullu qawm 'eedahum, todo povo tem sua festa. Hada 'eeduna, esta é a nossa festa. Qual é a festa? O muçulmano tem sua forma de comer, o kafir tem sua forma de comer. O muçulmano tem sua forma de dançar, o kafir tem sua forma de dançar. O muçulmano tem sua forma de falar, o kafir tem sua forma de falar. O muçulmano tem sua forma de atitude, o kafir tem sua forma de atitude. É engraçado, e eu prefiro falar isso, embora ser estar-vos a distrair um bocado. Quando um kafir festeja, até o governo daquele país acaba criando meios, tirar novas armas para o kafir ficar feliz, comer bem. Acaba tirando novos carros para o kafir comer bem. Acaba tirando contingente policial para o kafir comer bem. E mesmo assim, problema nas esquadras não acaba. Outros saem na festa sem dedo, saem na festa sem olho, saem na festa divorciada, saem na festa divorciado, saem na festa carro arrebentado, acidentado. Começa numa festa, termina na casa mortuária. Muçulmano, alhamdulillahi rabbil alamin, não precisa polícia para ele comer bem. Não precisa
polícia para ele apresentar ou manifestar a sua alegria. Não precisa. Então, esta é uma das lições do Salat de Eid. Ele agradece a Allah subhanahu wa ta'ala com 2 rakats, abraça seu vizinho, pede perdão a alguma falha, e ele abraça com calor e lança mais amor. Lança mais amor. Divide os presentes. A sua festa, a sua alegria, não transcende limites de Allah subhanahu wa ta'ala. Sua alegria não transcende, não atropela o Coran como aquilo que é necessário, e ainda toma um cuidado, acaba sendo uma aula. Ele vai ver seu vizinho, se tem alguma chamuça, ele manda para lá. Ele vai ver seu vizinho, se está feliz, ele cria condições do vizinho ficar feliz. Esta é a essência do Islã. Esta é a essência do Islã. E o Eid, essas lições do Eid, quando tu sais de um caminho, sai de sua casa para uma masjid, passa de um caminho e a volta passa do outro caminho. Também é uma lição. Por quê? Para fazer ver a sua fragrância, para ver, aqui tem a oportunidade de visitar alguns irmãos quando vai ao Musalla. A sua volta também tem a oportunidade de visitar outros irmãos. E não só, quando vais para lá, tomas um banho, pões um perfume se tiveres, lava a sua roupa, se não tiver roupa nova, não há problema nenhum. Não há problema nenhum. E depois, agora, este Eid está decretado para quem? Quem festeja? Meu irmão, tu vais à escola, estuda durante um ano, faz o exame, a sua pauta sai. Alhamdulillah, alguns têm oportunidade, a sua pauta sai. Quando a pauta sai, aquele grupo, aquela turma, alguns andam voltar felizes e outros andam voltar não felizes, descontentes. Quem vem feliz lá ou quem vem a chorar são aqueles que viram seu esforço empreendido de janeiro a novembro e teve um resultado negativo, reprovou. Foi devolvido à classe, que volta a estudar outra vez. Aquilo que estudou, você não provou que compreendeu. Este vai ficar muito indignado. E aquele que foi dito, sim senhor, sua presença na turma refletiu e você passou para outra fase. Este volta a festejar. A partir daí, eu vou trazer aqui um ayat, aliás, um hadith Sayyidina Umar ibn Khattab, radiyallahu ta'ala anhu. Antes desse hadith, nós vamos trazer o ayat mesmo do Coran, onde diz: "Walitukmilu al-idda", no mês de jejum, termine a contagem do Ramadan, "Walitukabbirullah", e depois, dando um resultado positivo como este, "Walitukabbirullah", glorifiquem Allah subhanahu wa ta'ala. Glorifique Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadakum, da mesma maneira que vos orientou. Qual é esse takbir? Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamdu. Hein? Nós estamos a falar aqui, walitukmilul idda. Primeiro, termine a contagem do seu mês de Ramadã. Primeiro trabalho. Depois, walitukabbirullah. Depois, agora faça o takbir. Hoje é tudo ao contrário. Antes de terminar o Ida, você está a fazer takbir. Por que está a fazer takbir, meu irmão? Não terminou o Ramadã. Não terminou. Então, primeiro, terminar a contagem. Segundo, fazer o seu takbir. Aqui é a orientação de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas quem faz o takbir mesmo? É aqui onde vem Sayyidina Umar bin Khattab, radiyallahu ta'ala, onde ele diz: "Hada yawmul eid, hada yawmul wa'id", que hoje é dia de festa, hoje é dia de advertência. Uma das vezes aconteceu no tempo dele, e ele estava chorando, depois de Salat al-Eid.
os companheiros do Rasulullah, os seus companheiros do Rasulullah, naquele tempo foram aproximar e a Amir al-Mu'minin, por que está a chorar? Hoje é dia de festa, dia de alegria. Sayyidina Umar radiallahu ta'ala respondeu através desse hadith que hoje é dia de festa, sim. Festa para quem? Para aqueles que fizeram seu Ramadã, aqueles que jejuaram, aqueles que fizeram seu Salat e Tarawih, aqueles que deram seu Zakah, aqueles que receberam em troca disso contentamento da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Ficaram perdoados os seus pecados de uma forma total e completa. Allah ficou feliz com ele e Allah disse seu jejum assomu kamakubul, seu jejum está aceite. Essas pessoas, para eles é dia do Eid. E para aqueles que jejuaram, aqueles que andaram a distribuir seus produtos em todo canto, aqueles que andaram a fazer seu qiyamu layl, e porventura Allah subhanahu wa ta'ala devolveu, Allah subhanahu wa ta'ala rejeitou, Allah subhanahu wa ta'ala não aceitou suas ações. Para estes, hoje não é dia de Eid, é dia da advertência. Eu, Sayyidina Umar radiallahu ta'ala, não sei de que lado estou, se pertenço aos aceites ou aos rejeitados. Essas são lições de Eid. Aos rejeitados. Então, aí para ti, meu irmão, minha irmã, acaba sendo uma lição. Cada ação que fizer no mês de Ramadã, tenha muita atenção. Muda de atitude. Muda de comportamento. Baixa seu orgulho. Não significa você dar um quilo de farinha, dá para se manter orgulhoso. Dizer você que dá. Quem dá é Allah subhanahu wa ta'ala. Não significa que você passa toda a noite a fazer salat e tahajjud. Você é melhor perante Allah. Quem é melhor Allah que conhece. Não significa que você é um baixinho. Porque como baixinho, Allah subhanahu wa ta'ala gosta dos baixinhos. Não significa isto. Allah que conhece quem é melhor. E Allah subhanahu wa ta'ala diz, melhor dentre vós é aquele que teme Allah subhanahu wa ta'ala. Então não se vangloria, não se faça de importante, não se faça que suas ações são aceites perante Allah subhanahu wa ta'ala. E você no dia do Eid diz assim, alhamdulillah, este mês eu jejuei. Você não sabe se o jejum foi aceito ou não. Então seja, Sayyidina Umar radiallahu ta'ala, seja uma fonte inspiradora para si. Duvida se foi aceito ou não. E chora para Allah subhanahu wa ta'ala com humildade e diga, oh Allah, eu não sei se meu dua foi aceito, oh Allah, se eu, o que eu fiz se, contente, se agradou ou não. Não põe de uma forma estática que eu já fui aceito meu dua, já jejuei. Não faça isso. Seja humilde, seja humilde. Se alguém tem um pai, tem dois filhos, um filho acaba sendo orgulhoso. Quando o pai dá-lhe tarefas, ele diz, tá aqui, eu já fiz com a minha profissão, já fiz aquilo. Mas o outro filho, quando termina, diz, pai, eu não sei se fiz bem, veja lá, o meu trabalho está completo. O pai dá-lhe força, melhora mais, está a andar. Desses dois filhos, obviamente, o filho que o pai vai gostar é aquele que sempre canaliza o pai, ver se a coisa está bem ou não. Então, nós, perante Allah subhanahu wa ta'ala, temos que apresentar-se como humildes, não orgulhosos. Não orgulhosos. Por isso nós, às vezes, chamamos os outros, aquele está errado, aquele está errado, aquele está errado, eu que estou certo. Não, você não está nada certo, porque você também não passa de uma criatura de Allah subhanahu wa ta'ala. O que você pensa que você está certo, você está atropelando os outros. Matar outros em nome de Allah. Criando desconforto em nome de Allah. Aniquilando fisicamente, assassinando autoestima em nome de Allah, assassinando o tribalismo em nome de Allah. Será? Está certo? Então, o Eid traz-nos isto, o Eid, só festeja o Eid aquele que Allah subhanahu, ou para ele é o Eid aceite, aquele que Allah subhanahu wa ta'ala aceitou seu Ramadã. É o Eid. Depois, é importante que no dia do Eid também a gente come alguma coisa doce. Naquele tempo do Nabi Karim, alayhi salatu wasalam,
Comia tâmara. Alguma coisa doce. É bom. E perfumar-se é bom, como eu acabei de citar aqui. Essas são lições de Eid. E depois, aquele que faz o Eid, que é aceito, um dos sinais de aceito do Ramadã, é quando ele, aquilo que ele deixou durante o Ramadã, também acaba puxando essa energia até o outro Ramadã. Há muita gente que o Ramadã está a terminar, o que vai acontecer? Tudo que era haram, ele está a buscar para abrir as portas disso. Eu vou trazer um incidente aqui para fechar, só para perceber. No tempo do Nabi Karim, alayhi salatu wassalam, quando ele deixa este mundo, as pessoas, os companheiros ficaram desesperados. Ninguém queria acreditar, eu não vou em detalhes, mas ficaram desesperados pensando que o Islã terminava ali. E Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiallahu ta'ala, não foi dizer, foi sentar com os companheiros, fez uma conferência de imprensa, estudou uns atos do Corão, que eu não vou falar porque não faz parte do tema, mas eu vou trazer a palavra um pouco mais chave, onde ele diz: In kuntum ta'buduna Muhammadan, fa inna Muhammadan kad mata. In kuntum ta'buduna Allah, sei que vocês adoravam Allah, Allah está vivo. In kuntum ta'buduna Muhammadan, sei que vocês adoravam Muhammad, Muhammad kad mata, Muhammad já nos deixou. In kuntum ta'buduna Allah, sei que vocês adoravam Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun, Allah está vivo la yazal, estará sempre na eternidade. Nós também, quando chega o mês de Ramadã, estamos no Ramadã, temos medo do Ramadã, ninguém vai a casino, ninguém insulta outro, as pessoas pagam bem seus salários, os seus trabalhadores, as pessoas respeitam suas esposas, as pessoas dão dignidade à sociedade, fazem caridade em todo lado por causa do Ramadã. Meu irmão, você está a adorar Allah ou está a adorar Ramadã? Está a adorar quem? Cuidado, fazer o Ramadã e dar lá. É quando estou a dizer, aqui o Abu Bakr dizia, In kuntum ta'buduna Muhammadan, sei que vocês adoravam Muhammad, Muhammad kad mata. Eu diria aqui, vou marcar em dizer, In kuntum ta'buduna Ramadã, Ramadã kad mata. Sei que vocês adoravam Ramadã, o Ramadã já passou, sei que você dava zakat por causa do Ramadã, Ramadã já acabou, sei que você fazia salat por causa do Ramadã, Ramadã já terminou, sei que você ajudava os outros por causa do Ramadã, Ramadã já terminou, você tudo vai deixar, mas sei que você, enquanto muta'abduna Allah, sei que você adora Allah subhanahu wa ta'ala, você é muçulmano, continua seu zakat, se você é muçulmano, continua seu salat, se eu você é muçulmano, continua a respeitar as pessoas. Se você é muçulmano, continua a trazer dignidade islâmica. Se você é muçulmano, continua com sua sinceridade. Se você é muçulmano... Então, essas são lições que nós deixamos no Salato de Eid. No Salato de Eid, não significa que chegou o Eid, tudo acabou. Se é que você é muçulmana, continua a usar hijab. Nós estamos no mês de Ramadã. Alhamdulillah, todas as nossas irmãs estão já com a cabeça coberta. Mas logo depois de terminar o Ramadã, a festa acabou. As mechas estão a vir. As unhas estão a ser pintadas. Não é? Os casinos estão a ser frequentados. As discotecas estão a ser frequentadas. O quiosque está a ser frequentado. Só no Ramadã a lei que desce. E fora do Ramadã a lei não existe. São essas lições que eu queria deixar, meu caro irmão ali, que passe bem um Eid, tenha um Eid feliz, e um Eid de confraternização, e seja um daqueles que também foi aceito o seu Ramadã, e hoje está a festejar, na verdade, porque você ser perdoado um Ramadã, você resolveu todo o problema, porque o Lailatul Qadr está lá, hein? Está a perdoar todos os seus pecados. Se você ganhou perdão neste Ramadã, Allah subhanahu wa ta'ala facilita e reza para os outros também serem inclusos nos próximos Ramadã, serem aceitos seu doar como foi aceito o seu doar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.